Lá, lá, lá. Meus amores, é o seguinte, o vídeo de hoje é bem diferente. Já era pra ter feito esse vídeo há muito tempo, né? É um vídeo de reação à música que foi sucesso na época do lançamento e continua sendo, da Carol Conká, que se chama Lá Lá Lá, né? É, teve muita polêmica. Inclusive, eu fui convidada pra fazer uma participação no programa Papo de Segunda dos Meninos, que a Carol Conká estava lá. Isso porque a minha participação e a minha contribuição é justamente porque eu lido com o público masculino e com esse assunto específico por conta dos meus cursos e o workshop, né? Então, nesse vídeo eu vou fazer uma reação à música Lá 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 da Carol Conká e quero saber a opinião de vocês. Se não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o seu joinha e vamos debater porque é polêmica certa. Moleque mimado, bolado que agora chora. Só porque eu mandei ajoelhar, fazer um lalá por várias horas. Ele disse por aí que era o tal pegar geral e apavora. Seduzi pra conferir e percebi que era da boca pra fora. Esse negócio de boca pra fora é bem interessante porque tem muitos homens que fazem a velha propaganda enganosa, sabe? Fala, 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 fala e chegar na hora não sabe fazer o negócio direito lá embaixo. E como eu já falei várias vezes aqui no canal, minha gente, a mulher precisa de estímulos, principalmente na preliminar, para poder atingir o orgasmo, tá? É isso que faz com que, entre outras coisas também, claro, a mulher consiga chegar lá mais rápido, né? E a Carol Conká, é o que ela fala justamente na música. A gente vai ver mais. Dá pra perceber, nesses tem vários. Falam demais, finge que faz. Falam demais. Mas sabe a diferença de um clitóris pro um ovário? Para tudo, que isso aqui é importantíssimo. Muitos caras não sabem a diferença. Ela fala na música a diferença entre o clitóris e o ovário. Mas é uma diferença muito grande entre vulva e vagina, que a galera não sabe. Gente, não sabe por onde sai o xixi, não sabe por onde sai a menstruação, não tem uma noção da anatomia feminina. Meus amores, vocês homens e vocês mulheres também, vamos olhar pra baixo, vamos pegar o espelhinho, botar cá embaixo, por favor, e olhar pra ver como é a anatomia da sua dita cuja. Isso é importante, né? Pra você aí saber a diferença, saber o ponto certo pra tocar. Enfim, eu falo muito isso. Inclusive, lá no meu curso Como Dar Prazer à Mulher, você vai ter uma aula de anatomia feminina, pontos erógenos, ponto G, a importância do clitóris e muitas outras coisas que eu vou continuar falando aqui depois desse vídeo, tá? Vamos lá, voltar pra Carol com qualquer música da boa. Dedilhão ao contrário, egoístas criando orgasmo imaginário. Pouco importa pra ele se você também tá satisfeita. Esses caras ainda não aprenderam que 10 minutos é desfeita. Meia bomba que tom... Gente, quanto mais você praticar pra eliminar na mulher, mais ela vai se sentir excitada e vai estar preparada pro ato. Pro ato. Vai estar preparada para o ato da penetração, meus amores. É. Isso porque vocês precisam entender que o clitóris é a zona mais erógena da mulher. Tem cerca de 9 mil terminações nervosas e é o ponto mais importante. Vocês homens não têm a glande? A glande é uma área bem sensível de vocês, né? Uma área onde também há estímulo, assim como a próstata, né? No caso da gente mulher, é o clitóris. E se você não souber manipular ou estimular essa zona erógena da mulher, realmente você vai se dar mal, vai se sentir o cara frustrado na cama. Sua autoestima vai lá para baixo, você não vai se sentir seguro e você vai criar orgasmos imaginários, como a Carol Conká fala, achando que a mulher tá gozando e você tá botando para lá na cama e, na verdade, não tá. Monta, tem medo e no final só me desaponta. Já ficou arrependida, seca, desacredita de fria. Desse jeito desanima, quero ser bem atendida. O que me anima é habilidade, malandira, malícia. Muita saliva enquanto eu queimo uma sativa. Habilidade com a língua, gente. Amo você, Carol Conká. Habilidade com a língua é fundamental. Todo o corpo da mulher praticamente é erógeno, desde aqui,
boca, nuca, seios, laterais, né? E se você souber utilizar a sua língua, meu amor, você vai ganhar muitos pontos com essa garota, né? E não é ficar só criando ou fazendo por fazer, não, gente. Existe técnica, né? Não é chegar a ficar lá, igual lambida de vaca. Não seja homem lambida de vaca. Eu já falei aqui no canal sobre os três piores homens na prática do sexo oral: homem lambida de vaca, homem furadeira, que é o cara que faz furadeira, e homem sugador, que é o cara que vai lá e suga o clitóris tão fortemente que dói na gente. Pelo amor de Deus, meu povo, vamos devagar. Eu falei isso lá no papo de segunda com os meninos da GNT, quando a Carol Conká tava lá também, né? E é importante você não ser esse tipo de homem. Me lambe lá, meu bem. Mulher segura, sabe o que quer. Direitos de prazer iguais, mais compreensão. Isso daqui não tá de enfeite, dá um jeito se a gente. Sem ser fake, então vai se dente. Se quer, respeite. O clima deixa de ser quente, confundiu minha mente. Falam demais quando chega na hora, a ação não é equivalente. Sou apenas mais uma com experiência. Sabe, tem. Vejo vários convencidos achando que no final mandou bem. Vários convencidos achando que mandou bem, viu? Nós temos direitos iguais. A mulher tem o direito de chegar lá, né? De ter o prazer dela. Muitas mulheres, gente, não conseguem ter o prazer por alguns motivos. Por repressão sexual, por frustrações, traumas. E por também o cara não saber fazer o negócio direito, né? E aí o que que acontece? Muitas mulheres também se calam, não falam. Você aí, gatinho, que tá me ouvindo, pegue o homem lá, não tá fazendo negócio direito? Diga a ele, sim, qual o problema, né? É em você mostrar o caminho das pedras. Ah, aí o caminho da felicidade, gente. Né? Carol Conká foi felicíssima com essa música. Eu acho que gerou mesmo uma discussão de gênero, principalmente, para que esse homem fique atento, não só em querer mostrar sua virilidade, mas também em se preocupar com a mulher, que é esse trabalho que eu faço no meu programa Como Dar Prazer à Mulher. Se você ainda não conhece Como Dar Prazer à Mulher, meu amigo, você tá perdendo, porque a gente já é uma comunidade com quase 30 mil homens lá no Como Dar Prazer à Mulher, que já tiveram acesso, que já participaram do curso, dos eventos que eu promovo online e que já transformaram sua vida, sua relação amorosa e sexual. Então, pra conhecer o Como Dar Prazer à Mulher, é só clicar aqui, ó, no card aqui em cima ou na descrição do vídeo aqui embaixo, porque tem várias dicas também sobre preliminar pra você, ó, não ficar com a língua frouxa, como diz a Carol Conká, né? Então eu tô olhando aqui nosso programa e você vai aprender beijo, vários beijos na boca e cá embaixo também. Tá certo? Vai aprender também a ter uma manipulação certa dos dedos, da língua. É muito bacana e transforma vidas, é como dar prazer à mulher. De verdade, fico feliz hoje de ter 30 mil homens fazendo parte dessa comunidade, porque é uma comunidade. É a comunidade de homens que estão preocupados com as mulheres. Carol Conká, adorei o lalala. E vocês, homens, botem a língua pra funcionar direito, tá bom? Comenta aqui embaixo, compartilha esse vídeo, porque alguém pode estar precisando saber mais disso, tá bom? Acesse o nosso Como Dar Prazer à Mulher, que você vai ser muito bem-vindo, aprender bastante coisas novas. E claro, lembra que o bom da vida é amar, transar e gozar. Beijo, lá.